Eles morreram no final da década de 70. Parece que é isso mesmo. As bandas de Sete Lagoas, na Minas Gerais. Eles foram criados sem pai e sem mãe. A mãe deles morreu quando eles eram menino novo. Eles foram criados por outros, por mato da fora. Estou aqui na paz de Jesus Cristo. Aí é bom demais, ó compadre Antônio. Se tá na paz de Jesus Cristo, tá na melhor paz. Aí. Compadre Edivardo Augusto tá aí também com nós no rodêro da prosa caipira. Satisfação demais da conta, a compadre Edivardo. Mas então, meus compadres, minhas comadres, os irmãos Piriá, eles foram criados feito bicho do mato, feito onça.